82. Responda, 82. Central Delta 44. Pode chamar o Delta 82. Aguarde 44. Delta 82. Delta 82, responda. Delta 82, responda. Delta 82, situação. Delta 44, sem resposta do 82. Por favor, siga em frente para confirmar a situação do 82. 10-4, Central. Todas as unidades 10-10, identifiquem-se para possível missão. A gente se ferrou. Faça você. Olha só isso. Parece que alguém vai ser. Ah!
Eu desisto. Você é um dos bandidos que o Enigma contratou para juntar informações. Tem outros? Eu pensei... Cale a boca. Só me diga onde esconder os dados da extorsão. Tá bom. Você venceu. Eu digo onde estão. Por que você voltou aqui, hein? Um descanso enquanto destrói a cidade? Bem, está perdendo seu tempo. Esta torre já revelou todos os segredos dela. Pelo menos os que você consegue processar com sua capacidade cognitiva limitada.
unidade de missão em breve. Mantenha o canal aberto. Eu coloquei 3 bombas nos lugares onde a corrupção é mais forte em Gotham. Porém, ao contrário daqueles que combatem... Bem-vindo ao lar, senhor. O detonador de abalo está em sua mesa. Lembre-se, se o senhor usá-lo em lugar dos próprios punhos, causará danos menos graves a policiais e civis. Anotado. Senhor, um momento. O que você quer? Tem algo sobre esse sujeito, o Enigma, que está me incomodando. Acesso restrito a recursos, uma vasta rede espalhada por toda a cidade. Quem quer que seja, o indivíduo tem conexões e capital. Podemos usar isso a nosso favor. Se ele está comprando a granel ou usando muita energia, podemos rastreá-lo. Talvez, mas ele também é um mago tecnológico. Pode ter apagado seus rastros. Continue procurando. Um erro dele basta para nos dar uma oportunidade. Certamente, senhor. Eu coloquei 3 bombas nos lugares onde a corrupção é mais forte.
Eu coloquei 3 bombas nos lugares onde a corrupção é mais forte em Gotham. Porém, ao contrário daqueles que combato, eu... Eu coloquei 3 bombas nos lugares onde a corrupção é mais forte em Gotham. Por que você voltou aqui, hein? Um descanso enquanto destrói a cidade? Bem, está perdendo seu tempo. Esta torre já revelou todos os segredos dela. Pelo menos os que você consegue processar com sua capacidade cognitiva limitada. Detonando esses caras. Cansem ele! Vamos pedir cheio de porrada! Yeah.
várias ocorrências em andamento. Vou comunicá-las com prioridade. Não é quadra, Black Gate, não é? Não é? Ele infernizou a minha vida por 10 anos. E o que eu tenho a ver com ele? Pedindo uma rosquinha com creme em um canal aberto, certo? Imbecil, então são dois duplos. A caminho. Copiei, 4-1. Fala pro 4-9 que estão devendo uma cerveja. Ótimo.
Ele era partidário de uma filosofia conhecida como propaganda pela ação. Em sua forma mais simples. Parece que vem tempestade hoje. Entendi. Pela primeira vez em anos, eu preferi estar em casa do que no trabalho. Entendido, Ryan. Mas não engoli essa. Você trabalha no turno da madrugada faz 26 anos? O objetivo dos atentados era chamar a atenção de sérios problemas enfrentados pelos cidadãos norte-americanos. As táticas cada... Atenção. Aqui é a unidade 13. Entendido, detetive. Pensamos que fosse o bando do Máscara Negra. Unidade disponível, informe situação, possibilidade de missão em breve. Esse é um morcego?
das artes marciais, talvez a melhor do mundo. Uma ninja? Ela não é ninja. Você disse que ela era. Não, eu disse que ela é mestra das artes marciais. É diferente. É mesmo? E qual é? Ela deve ter estudado ninjutsu. Deve ter feito mais um monte de coisa. Aikido, judô, luta com bastão. E outras coisas que não são orientais também. Então, ela é mais do que uma ninja. É uma super ninja. E você é um super babaca. Vai direto pro hospital!